suficiente para jogar na primeira divisão, não na liga de suficiente, ganhava imenso salto. Foi o número 9, João Fernandes. Primeiro ataque para a equipa do Galitos. Bino Tavares entrar para o cesta, conseguir a cair os primeiros dois pontos da partida. Vamos ver como é que a física consegue suprir. Para já parece ser tranquilinho e pesado. A cair os primeiros três pontos, Brian Freire. Vai jogar com o tempo. 16 segundos de tempo de ataque para a física. Dá para o outro lado, Edson. Três pontos a cair. Muito bem, a marcar da linha de 3 pontos para a física, colocando o resultado em 8 para a física, 4 para os Galitos. Vino-me a tentar a resposta. Aí está. De muito longe. Braima. Franco na luta das tabelas. Agora tem Denis Neves na luta das tabelas. Edson, parecia que está com a mão quente. Ameaçou o lançamento a entrar. Excelente iniciativa. Este lançamento do ângulo de 45 graus a aproveitar a tabela. Tavares, com a sua experiência, a conseguir os dois pontos após o tempo de ataque de 24 segundos da física. Organiza o ataque Fernandes. Dá para Binum, novamente a marcar 3 pontos. Franco. Miguel a tentar de muito longe, cá do fundo, a ganhar muito bem o ressalto, Edson. Muito bem, Franco, a marcar 2 pontos. Ferreira, a contemporizar muito bem. E novamente no ressalto. Galito organiza. Ferreira. Fernandes. Tavares. Muito bem, a marcar 2 pontos. 16 para a física, 16 para Galitos. Marcelo, Salvador, Franco, tentar a entrada para o sexto, excelente, em cima da buzina, em cima dos 24 segundos, a aproveitar todo o tempo de ataque e converter os dois pontos, 18 para a física, 16 para os Galitos. Tavares de muito longe e os 3 pontos a cair. Cheio de Franco. Edson a tentar os 3 pontos, está com a mão quente. Edson Rosário, outro triplo para a equipa da física. Vai organizar o último ataque, a equipa dos Galitos a marcar um grande triplo, o jogador número 6, Pedro Pinto, e a colocar o resultado em 25 para a física, Torres Vedras, 25 para os Galitos, 7:55 para jogar o segundo período de jogo. Pinto. Pino. Pinto. E mais 3 pontos. Incrível. O jogador ex-barreirense. Salvador, lançamento de campo. A resposta a converter, 2 pontos. 30 para a física, 30 para o Galitos. Pinto, 3 pontos a cair. Edson, Ricardo. Ricardo, de cá de longe, 3 pontos para a física. Pinto. Tentar a penetração para o sexto. A assistência para o número 7 a falhar e Peterson ganha o ressalto ofensivo e 2 pontos e falta. Sai Frank. Entra o número 14, Hernani Medina, da equipa da física. Brito. Pinto. Nada, nada. A ganhar a bola.
Assistência, Marcelo. Muito bem. 2 pontos para a equipa da Física de Torres Vedras. Organiza Ricardo. Hernani. Ricardo. Tentar a assistência para Franco. Catarino, 3 pontos a converter. 40 para a Física, 40 para os Galitos. A equipa da Física hoje está a fazer um ótimo jogo. Mesmo com a ausência do Eki, está a ter muito boas percentagens de lançamento de campo. Franco, abaixo do cesto. Muito bem, um movimento de poste. A converter 2 pontos. Detalhes a acertar quando se incorpora um jogador na equipa. Muito bem. O jogador Medina a ganhar confiança com estes 2 pontos. Franco. Miguel a tentar a penetração para lá para baixo. Marcelo. Novamente Barry Stevenson. Muito bem, a bola caprichosamente a entrar. Muita luta ali nas tabelas. Tavares de fora. Chamado lançamento sem espinhos a converter os 3 pontos para a equipa do Galitos. 5-15 para jogar. 51-46. 5 pontos de vantagem para a Física. E posse de bola. Frank. A penetrar no cesto ou a cair 2 pontos. E mais 3 pontos para o experiente Tavares. A fazer o técnico Kustukov pedir um desconto de tempo. Tem que travar os lançamentos exteriores do experiente, muito experiente Tavares, jogador de seleção nacional. Viram? Novamente o inevitável Tavares, cá do meio da rua. Ataca Salvador, a dar muito bem ali de baixo. Barroca a conseguir converter. E pode ser o 2-1, a sacar a falta a Tavares. Miguel, a converter. 61, Física, 54, Galitos. Posse de bola. Franco, bloqueio. Cá do meio da rua, Miguel. Cá está, 3 pontos. Grande lançamento de campo com o típico tabuleiro de basquetebol. Bloqueio direto de Perry. Tavares. Um movimento típico de Tavares. Já ouvi fazer muitas vezes este movimento. A Medina. Salvador, 3 pontos a cair, 3 pontos para a Física, fundamentais. Tenta pará-lo Franco do outro lado. 2 pontos para Perry. Braima. A cair os 3 pontos para a Física. Desconto de tempo do técnico Ferreira. 3 pontos que poderão ser de ouro de Braima Ferreira. Franco bloqueia direto. Edson Rosário. 6 segundos de tempo de ataque. 7. A lançar de cá de fundo. 2 pontos a cair. 75-64. A puxar pelo público. Estes 2 pontos, Denis cá do fundo a cair, a resposta do outro lado, a cair os 3 pontos, situação que coloca a Física em 13 pontos, houve um grande suspense neste ataque da Física, o pavilhão em silêncio, a ver se a bola caía ou não caía, acabou por cair. E agora também uma possível jogada 3 pontos por parte dos Galitos. A preservar a posse de bola. 7 segundos de tempo de ataque.
Miguel é lá cair lá de baixo, destemido, mesmo sobre a torre dos galitos. Técnico dos Turcovs a fazer um excelente trabalho. Com os recursos disponíveis, a conseguir o jogador Edson a fazer o ponto final com toda a força, a afundar com o resultado já definitivo. Vitória da física, um afundanço brutal. O técnico Kusturkov a puxar a ovação a Frank, que a meu ver teve uma grande estreia em Torres Vedras. Ótimo jogo de Frank, a ganhar muitos ressaltos, foi uma pedra decisiva neste encontro. 10 segundos para jogar, 84-70. O jogo a acabar, segunda vitória do campeonato profissional de basquetebol para a equipa da física.